repercute em todo o Brasil a visita do Papa Francisco. E repercute, sobretudo, o conjunto de lições. Ele veio dizendo que não tem ouro, não tem prata, não tem riquezas. Ele traz Jesus Cristo. Significa, ele traz o amor, a bondade, o amor ao próximo como a si mesmo. E essa sensibilidade ele procura passar a todos, dando exemplo, vivendo com a pobreza, mostrando-se pobre, como São Francisco de Assis se mostrou pobre. São exemplos admiráveis. Ele insistiu desde logo na solidariedade, a solidariedade que deve existir entre os povos e que não existe entre os povos, porque há guerra, há invejas, há maldade. Quando ele prega a bondade, o respeito às religiões, um dos encontros dele foi com os dirigentes de outras religiões. E por que não ser assim? Sempre é melhor assim. Tratar bem todas as pessoas. Esse é o grande exemplo que ele deixou. E na visita que fez a uma das regiões pobres do Rio de Janeiro, houve uma verdadeira ovação dos pobres em favor dele, aplaudindo, porque a sua mensagem também foi de amor e de solidariedade. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Muito há de se falar ainda, muito tem que se falar ainda sobre as lições que ele deixou e vai deixar. Inclusive as brincadeiras. Ele insistiu, deixem eu ser argentino, já que Deus é brasileiro. E por que não? Essa amizade também, passada a rivalidade do futebol e do esporte, nós, brasileiros e argentinos e uruguaios, somos irmãos. Mas essa irmandade, esse espírito de sensibilidade apostólica deve existir entre todos nós, constantemente. É o grande, o extraordinário exemplo do Padre Francisco que ele deixa ao Brasil e ao mundo inteiro. Tenham todos um excelente dia e uma excelente semana.